Olá, boa tarde. Hoje é dia 18 de junho de 2020. Mais um vídeo das Pitaias PEB para vocês. Aqui é mais um envio, para vocês terem uma noção do tamanho das mudas que eu envio aí para os meus clientes. Esta é a situação. Essas mudas vão para a Dona Vera. Este é seu pedido, que logo mais antes das 15 horas, eu tenho até as 15 horas para mim poder enviar, colocar no posto do correio. Elas estarão partindo aqui. Beleza? E aos interessados de mudas, é só contatar comigo aí em horário comercial através dos fones nas descrições dos vídeos. Beleza? Uma boa tarde a todos vocês. Obrigado a todos que acompanham o meu canal. Até o próximo vídeo e tudo que há de bom aí.